Viajantes, estamos em Seattle e hoje estamos partindo para continuar a nossa viagem para o Alasca. Mas antes, vamos botar a moto num ferry boat, cruzar aqui o rio, queremos chegar até a Ilha Vitória, que dizem que é um espetáculo. Aí de lá a gente vai para Vancouver, sobe para o Alasca e vamos até Anchorage. Vamos que vamos! No começo eu achava que era fascinado por motos, mas eu descobri que na verdade eu era mesmo fascinado por viajar em uma moto. E viagens cada vez mais longas. Sabe, acho que eu comecei meio tarde, por isso tenho tentado tirar o atraso. Foi em cima de uma moto que conheci lugares fantásticos e pessoas incríveis. Rodei pelo Brasil, Argentina, Chile, Peru, Equador, Colômbia, Panamá, Costa Rica, Nicarágua, Honduras, Belize, Guatemala, México e Estados Unidos. Fiz a Rota 66 de ponta a ponta e agora vou para o Canadá e depois o Alasca. Meu nome é Rodrigo Azevedo e vou levar você nessa aventura real, em 2 rodas, na garupa, com direito a muita diversão, companheirismo e informação. Então, moto amigo, bora rodar enquanto a gente ainda pode rodar. Bom, chegamos aqui no Pier, estamos esperando a nossa vez, o ferry, que vai nos levar do outro lado. É tipo uma barca Rio-Niterói lá do Rio de Janeiro, leva para o outro lado, a gente sai com a moto e depois percorre mais, sei lá, 50, 70 quilômetros até o outro Pier para pegar um outro ferry para chegar na Ilha Vitória. Dizem que a Ilha Vitória é muito legal. A Ilha Vitória já é território canadense. Aí depois da Ilha Vitória a gente vai tentar pegar um ferry que vai para Vancouver. Aí a gente já desembarca, vai ser legal ver, botar as motinhas para andar de barco. Elas ainda não andaram de barco, só de avião. Agora vamos botar ela no barquinho. Tá chegando o nosso barco ali, eles vão desembarcar todos que estão lá dentro, depois a gente embarca. Vamos lá, estamos subindo aqui no ferry. A única vez que eu fiz isso foi quando eu fui para Ushuaia. A Pantera Negra nunca subiu no ferry na sua vida. Viajantes, caramba, essa viagem tem história, hein? Saí do Rio de Janeiro, quem diria que eu ia estar aqui em Seattle com a minha moto, a minha Pantera Negra, que veio andando do Rio de Janeiro até aqui, e agora ela vai passear de barquinho. A gente vai cruzar aqui mar isso aqui, né? Até o outro lado ali, pegar a estrada e depois pegar um outro barco. Vamos para Ilha Vitória. Ilha Vitória já em solo canadense. Vamos dar uma conferida no barco, vamos ver como é que é essa barca, na verdade, o ferry, o que tem por dentro. Imagina a barca Rio-Niterói desse jeito, cara. Olha isso aqui. Isso aqui é a barca deles. Custa $15. Você vai de muito de boa, tudo limpo, organizado. Olha lá, máquinas para você comprar coisas, comer, beber. Tem 2 ou 3 andares, leva carro, leva moto. Sensacional, hein, cara? Muito legal. Vento frio aqui, hein? Vento frio. Olha lá embaixo, ó. Vamos olhar aqui pra frente o mar agora. Tem uma escada aqui, ó. Sabe que eu gosto de explorar, né? Agora eu tô explorando aqui a barca. Tem mais um andar pra cima, com mais terraços aqui, ó. Mais panorâmico. Você senta nesses bancos mais simples, mas em compensação, tudo aberto, tudo vazado. Tudo vazado para você admirar a paisagem. O piso aqui parece um cimento. Sei lá, é cimentício, né? Ninguém quer ficar na parte de trás, todo mundo quer ficar na parte da frente para ter um visual melhor. Nós estamos numa segunda-feira, então
O barco tá vazio. Fica a dica aí, saindo de Seattle. É um passeio barato, porque você faz um passeio de barco por 16 dólares, que seria um passeio barato. E vai de um lado a outro. Bom, deixa eu explicar para vocês o que você faz, né? Você vem aqui no porto de Seattle e pega a barca para Bainbridge. Aqui é o caminho do ferry, do Seattle Ferry. Nós estamos aqui agora. Aí ele vai subir isso aqui tudo, por essa rota aqui, passar por essas penínsulas, e chega na ilha Bremerton Island. Aí a gente desembarca, segue pela rota 3, direto pela rota 3, dá um trecho aqui, pega essa ponte, vira 104, aqui é a Olympic Highway, 101, vai embora, deixa eu zoomar aqui pra ser mais rápido. Aqui, veja bem, a gente tá no outro porto aqui, como eu tô sem internet não tá conseguindo mostrar o nome, mas a gente cruza mais esse trecho aqui, que é o Vitória Port Angeles, é isso? É Port Angeles, ok? Dá pra ver aí, Port Angeles, pega esse barco aqui, que vai para a Ilha Vitória, já no Canadá, aí você desembarca na Ilha Vitória, e aqui você vai curtir a Ilha Vitória, já território canadense, beleza? Bom, já olhamos tudo aqui por cima, agora vamos descer e voltar pela proa. Aqui, ó. Tem uma espécie de uma praça de alimentação, com algumas opções de comida e tal, bastante opção de coisas prontas. Você vê que não tem praticamente funcionário, cara. Aqui é você que se vire. Você pega, vai no caixa e paga, né? Perfeito, funciona. Cara, excesso de pessoas atrapalha o processo, né? Você continua seguindo por aqui, o passenger deck, e lá está a Amada, a Cida e o Edinho lá embaixo na frente. Chegando, já vamos preparar aqui, subir na moto, seguir. Lá vamos nós. Legal. Agora é moto, depois é barco novamente. E aí chegamos na Ilha Vitória. Vamos. Agora aqui na estrada, em inglês escrito assim, ó: Litter and it will hurt. E traduzindo significa: joga lixo, e se você jogar lixo vai doer. No sentido de que a multa vai vir pesada. Mensagem para educação do trânsito aqui: jogue lixo e você vai ver que vai doer. Nessa Bainbridge Island, Ilha Bainbridge, cara, é uma selva, todos uma selva, ruas de uma via só, e nada aqui. Estamos cruzando a Bainbridge de ponta a ponta, para a gente ir até o próximo porto, que é o porto que vai nos levar para a Ilha Vitória. Uma ferry para Bainbridge Island, a ilha Bainbridge. A ilha é uma ilha pequena, a gente cruza a ilha Bainbridge rápido, tem uma ponte e vai para Silverdale, que é uma outra ilha. Agora a gente está em Silverdale e depois a gente vai para a terceira ilha, que é Marrowstone Island, terceira ilha. E aí a gente chega a Port Angeles e pega a barca, né? Pega de novo o ferry. Postinho não, postaço, né? Posto enorme. Olha o tamanho disso aqui. No meio da ilha, hein? Poxa, parece até um mercado, cara. Tem restaurante, tem brinquedo,
É uma espécie de graal local aqui deles, né? Sanduíches prontos. Pô, aí eu vejo vantagem, hein? Olha só, o tamanho, um umidificador gigante só para charutos, todo tipo de charuto, hein, cara? No mesmo lugar que você tem Jack Daniels. Isso aqui é Disneylândia. Amei. Quero dormir aqui, não quero nem mais sair daqui. Olha só, cara, cada coisa. Blue Label ali em cima. 100 doletas aqui, ó. 400 reais. Uns 500 reais aqui. Esse Glenmorangie, nem sei o que é isso. Tem de tudo. Olha lá, a área de cachaça aqui deles, de bebida, é abastecida, hein? Aqui você, pô, tô quase comprando um jackzinho desse, hein? Puta, ia valer maior a pena, hein? Acho que vou levar um jack comigo na viagem, que eu já vou tomando no caminho. Abastecidos, faltam uns 30 quilômetros até Port Angeles. Porto Angeles, de lá vamos descobrir como é que faz para colocar a moto e seguir para a Ilha Vitória. Na manga rosa quero gosto sim, melão maduro, sapo de joá, jabuticaba teu olhar noturno. Estamos chegando aqui, chegamos em Port Angeles. Agora é achar a entrada pro ferry. Chegamos aqui em Port Angeles, vamos ali ver como é que é, comprar o ticket e pegar o ferry para Ilha Vitória, que já é o Canadá. Vamos ver como é que é isso aqui. Galera, deu ruim. Você não vai passar! Galera, deu ruim. Cara, o Edinho ficou responsável por olhar a questão do visto canadense. E eu fiquei perguntando, Edinho, não precisa mesmo de visto? Não precisa de visto? Não, tá tudo certo, eu já entrei pela estrada, não sei o que, tá tudo certo. O cara tinha que não precisava de visto. Chegamos aqui, e aí ele inventou essa porra dessa Ilha Vitória, né? E de fato parece que é uma ilha legal. Mas ele inventou, não estava no nosso plano original. Nosso plano original era subir Seattle e entrar no Canadá. Mas ele inventou a Ilha Vitória. Aí a gente fez esse caminho aqui até o Porto Angeles. Chegamos no Porto Angeles e o cara falou, não senhor, brasileiro por estrada precisa de visto sim canadense. Somente não precisa do visto canadense se for por avião. Olha a pegadinha. Ligamos para a embaixada lá do Canadá, eles foram sumários. Se você vem por estrada, precisa do visto. Se você vem por avião, tem um tal de uma permissão eletrônica, que você aí não precisa do visto se você tiver permissão eletrônica. Bom, o que a gente vai fazer? Vai voltar para Seattle, vamos voltar pela estrada, sem barco, anda um pouco mais, mas nós vamos curtindo a estrada aqui. E lá em Seattle, a gente vai subir por estrada e tentar seguir o plano do Edinho de tentar fazer a entrada no Canadá, mesmo sem visto, porém pela estrada e não por barco. Ele acha que aí vai dar. Vamos tentar. Não faz sentido dar porque depois eu fui ler, né? Procurei para ler e tá claro lá que essa permissão eletrônica é só para avião e para estradas, quer dizer, para qualquer outro meio de chegar no país não é permitido. Mas é o que nós temos de opção. Não acreditando, cara. A gente acordou cedo em Seattle, pegou o barquinho, viemos aqui, foi bacana a estrada, mas pelo menos foi isso, a estrada foi maneira. Agora a gente vai voltar para uma estrada diferente, vai ser maneiro também. Mas o problema é que nosso destino é o Alasca, e isso considera que obrigatoriamente a gente tem que passar pelo Canadá. Bom, a questão é a seguinte, a passagem para retorno ao Brasil das meninas está comprada para Vancouver, Canadá. Então elas têm que ir até o Canadá para poder voltar para casa, ou a gente perde essa passagem. Então a gente tem que realmente tentar ir para o Canadá, que está pertinho, negócio de uns 250, 300 quilômetros, pertinho, está logo ali. Cara, não adianta chorar, bora curtir a estrada, cara. Uma viagem desse tamanho, imprevistos
notícia é que a gente tem tempo ainda. A gente ia ficar 2 noites na Ilha Vitória. Então a gente não vai ficar essas 2 noites na Ilha Vitória. Temos tempo. Então a gente vai direto para Vancouver. Vamos tentar. Estrada, tá perto. E se a gente não conseguir, aí a gente vê o que vai fazer. É demais, cara. Voltando da Ilha Vitória. Olha Pô, só, agora a gente vai pegar de novo o eu vou barquinho. falar, esse aqui foi bom, porque foi $8. $8. Entendeu? E vai sair mais ao norte. Vai ser mais ao norte. Agora tem que ver pra passar o dia inteiro. Agora é outro problema. Tem que ver os mulambos. Eu sei que a sua mulher já se comprometeu com a gente com a garrafa de vinho aí. Ela Olha só, Edinho vai ter de pagar o vinho e 2 garrafas, que 1 é pouco, ó. Porra. Olha só, vou te contar o seguinte, eu fico pensando assim, nós estamos fazendo festa. Agora, se eu tivesse feito a merda, o Edinho ia estar falando disso pelos próximos 10 anos. Pelos próximos 10 anos. 6 meses. Qual foi a última merda que você fez que eu já esqueci? Nenhuma. Não. Ele ia falar assim, pô, Nenhuma. Nenhuma. Rodrigo. O que? Eu comprei aquele terreninho? Não. Cara, teu nome é misterioso. Os 20 milhas que a gente andou pra dentro? Foi aquela que você... Não. As Teve 20 milhas? Teve outra pior que você fez. Você chegou tarde hoje. Perdeu 1 hora do... Ainda bem, né, perdeu o cara? barco. Ainda bem, né, Ainda cara? bem não, que a gente tava mais cedo pra resolver esse problema. Ainda bem, né? Lá vamos nós, novamente pro ferry. Pelo menos é um ferry diferente, um caminho diferente. Vamos lá. Esse barco agora é mais rapidinho. Vamos pegar uma gororoba aqui, alguma coisa para comer. Que aí a gente vai meter pau na estrada, chegar na fronteira e ver se na fronteira de carro se o tratamento é diferente do que a fronteira de barco. O negócio é rápido, hein? Parece que vai dar uma porrada, mas o cara faz tanto isso, já tá tão acostumado, que vai tudo bem. Então vamos nós, vamos tentar a fronteira pela estrada, a fronteira por barco não deu certo e agora a gente vai tentar a fronteira pela estrada. Muito difícil, mas vai que dá, né? Vamos tentar. Vai, tá trânsito aqui na US5, a estrada que leva a gente até Vancouver, vai tá trânsito. E aqui nessa região não se pode fazer corredor. Eu li que o corredor é aceito na Califórnia, só na Califórnia. O resto você faz por sua própria conta e risco. Aqui na fronteira, vamos ver o que acontece. Agora é rezar. Ó, a fronteira que eu passei não era essa não, era a outra do lado. Era maior, teve uma porrada de casinha. Então se a gente não passar nessa, a gente vai pra outra. Você vai pra outra, exatamente. Cara, vai dar certo. Vai dar certo. Toca aqui. Vai dar certo. Mas vai ser foda se der certo. Advogada, uma mulher renomada no Rio de Janeiro, com uma reputação a zelar. Eu falei, Edinho, tem que tirar. Eu falei que eu tinha dado esse ano. O Edinho não precisa. Foi assim comigo, né? Me deu um fora assim. Estamos tão perto do Canadá e ao mesmo tempo tão longe. Bem, moto amigo, até parei aqui para explicar o tamanho da cagada, né? Como vocês viram nessa imagem aí, essa última imagem, a gente estava chegando nos guichês da fronteira dos Estados Unidos com o Canadá. Lembrando que o Edinho tinha nos passados de que não precisava mais de visto para entrar no Canadá. E, de fato, ocorreu uma modificação aí na lei com relação a isso e fizeram regras mais brandas para entradas de brasileiros no Canadá. Basicamente, a partir dessa mudança, o brasileiro poderia conseguir por internet uma permissão eletrônica que substitui o visto canadense. Assim você consegue facilmente entrar no Canadá, desde que seja por vias aéreas, tá? Permissão eletrônica para entrar. Bom, a gente foi lá para a Ilha Vitória, lá a gente foi barrado, a gente também não tinha permissão eletrônica, mas mesmo se tivesse, em princípio não daria, porque precisa ter um visto para entrar por mar ou por terra, e aí a gente decidiu tentar a sorte na fronteira e chegamos na fronteira.
Bom, quando a gente ainda estava lá na Ilha Vitória, eu cheguei pro Edinho e falei assim, Edinho, vamos então pelo menos tirar a permissão eletrônica de entrar, porque também entrar sem nada vai ser muito difícil. A gente chega lá com a permissão eletrônica, custaria uns $39 por pessoa, a gente pagando inclusive uma taxa de urgência para a permissão sair, tipo no mesmo dia, e a gente entra com essa permissão eletrônica e a gente já fica lá autorizado para entrar no Canadá da forma correta com a permissão eletrônica, tá? E aí o Edinho falou, não precisa, vamos lá, todo mundo sabe que o Edinho é muito pão duro. E ele cismou que não precisava, vamos perder tempo, vamos direto para lá, porque há alguns anos atrás eu entrei de carro sem visto nenhum, lá pela fronteira, apenas expliquei o que eu queria, entrou eu e meu filho, a gente só ia para fazer compra e pau, não vamos emitir a permissão eletrônica. Bom, a gente não emitiu a permissão eletrônica, chegamos no guichê aí do Canadá, e quando chegou a nossa vez, o Edinho estava atrás de mim, o canadense que estava lá no guichê, a autoridade, perguntou para mim, visto? Aí eu falei assim, cara, não temos visto não, a gente é do Brasil, mas eu li que não precisa mais de visto. Aí ele perguntou, você tem pelo menos a permissão eletrônica de entrada? Aí, sabe a musiquinha? Aí eu falei, cara, eu não tenho a permissão eletrônica de entrada, mas eu posso emitir não sei o que. Aí o cara passou um rádio e mandou a gente ir lá falar com os oficiais que ficam dentro do escritório ali da fronteira. Bom, aí a gente entrou no escritório da fronteira e foram 6 horas lá dentro de sabatina, meu irmão. Eu tive que desenrolar muito no inglês com os caras, explicar a história toda. Falei a verdade, do começo ao fim. Olha, falei admitir, foi uma cagada. A gente entendeu que não precisava mais do visto, porque saiu uma norma. Aí depois vimos que a permissão eletrônica só servia para aéreo e tal. Disse que eu tinha um canal no YouTube, que a gente estava fazendo passeio, que viemos do Brasil, que a gente só quer cruzar o Canadá porque nosso objetivo mesmo é ir para o Alasca, então a gente só vai ficar uma noite e tal. Bom, essa história durou 6 horas, gente, 6 horas. A gente saiu 00:30 da fronteira. Chegamos lá 6 horas antes e saímos 00:30, depois de ter andado até a Ilha Vitória, não termos conseguido entrar, voltado tudo e chegar na fronteira. 00:30. Então, 00:30, a gente conseguiu, a boa notícia é que a gente conseguiu entrar no Canadá com um visto temporário, que daria direito apenas a alguns poucos dias e o direito de sair do Canadá e não poder mais voltar com aquele visto. O visto seria automaticamente cancelado no momento que a gente sai do Canadá. A gente sai, mas não pode mais voltar. Mas a boa notícia é que a gente fez a proeza de conseguir entrar no Canadá, a viagem continuar para o Alasca, para Anchorage, apenas, o que é pesado, R$2.000 mais pobres por casal, graças a teimosia do senhor Edinho, mais uma para entrar para os anais das histórias que a gente tem com o Edinho. Mas depois disso foi só diversão, porque a gente, imagina, a gente achou que ia ficar barrado e conseguimos passar. Foi demais, olha só como é que foi. Agora é 00:22. Ou seja, a gente ficou, sei lá quantas horas, 5 horas, 6 horas na fronteira do Canadá, mas conseguimos resolver e entramos no Canadá. Então a expedição continua. Vamos conseguir um hotel aqui em algum lugar. Amanhã estamos, quer dizer, hoje já, né, em Vancouver, Canadá. Vamos passear por aqui e depois eu e Edinho seguimos para o Alasca e as meninas retornam de Vancouver. Legal, resolvemos. Expedição Américas, agora nem sei mais, Expedição Alasca. Expedição Alasca segue o seu caminho. Já estamos em Vancouver, depois da saga que o Edinho nos causou aqui, a gente conseguiu resolver. Os canadenses demoraram muito, mas teve um cara lá que estava com boa vontade. A gente ficou 5 horas na fronteira tentando, mas conseguimos um visto temporário que nos permitiu entrar aqui, né? Agora vamos pegar um hotel, dormir, já acordamos em Vancouver, isso é bom. Estou esquentando essa sanduíchezinha.